Sejam bem-vindos ao mais novo programa do Grupo A Sua Voz e Comunicação, o Papo de Mulher. E hoje nós estamos recebendo aqui no nosso estúdio a Isadora Kerkhoff, que vai falar um pouquinho sobre empreendedorismo feminino. Seja bem-vinda. Obrigada. Isa, então, me fala um pouquinho sobre o seu empreendimento. Começou enquanto eu estava na faculdade, né? Eu cursei design e eu vi que eu tinha vontade de trabalhar com algo manual, não só na frente do computador, participar do processo de criação, de desenvolvimento. E eu levei essa ideia para o meu pai, que ele já trabalhava com fundição também, já tinha essa experiência. E a partir dali a gente foi desenvolvendo a ideia, foi testando, criando novas técnicas, né? E a partir dali surgiu a OMG. Mais ou menos desde a metade do ano passado que eu comecei a comercializar. E hoje a gente trabalha com peças de prata 950 e latão. Mas é possível desenvolver em qualquer material, né? Se o cliente chega para nós com ouro, enfim, dá para ser feito a fundição também. Aqui vocês podem observar algumas peças, pessoal. E agora me explica um pouquinho como que funciona sobre o processo de produção das peças. Bom, eu começo com a escultura, né? Eu faço a escultura manualmente, eu estudo ela em 3D e depois acabo assando essa massinha e ela fica rígida. Com essa massinha rígida, eu faço um molde em silicone e nesse molde de silicone a gente coloca a cera, que daí se transforma nessa peça em azul. E depois desse processo, a gente ajusta a numeração conforme o cliente precisa e é montado a árvore em cera, que a gente coloca gesso, faz todo o processo de secagem dele e partimos para a fundição. Então, a peça ela sai maciça e pronta para acabamento, né? E qual tu diria que é o diferencial das tuas peças do que as peças que as pessoas encontram, por exemplo, numa joalheria? O diferencial é a personalização, né? A gente consegue fazer o que o cliente quiser e o que muitas vezes é difícil, né? Então, a joia acaba tendo uma história por trás, um conceito, né? Do que simplesmente algo pronto. Até a questão de anéis de formatura, né? Esses dias eu desenvolvi um e, nossa, ficou a cara do cliente, né? Então, é isso que é o diferencial, ter a possibilidade de personalização. E falando então sobre empreendedorismo feminino, qual que tu acha que seja o maior desafio? Tu sendo jovem, mulher, começando uma coisa diferente aqui no município também. Como você disse, né, eu comecei há pouco tempo, então o que eu observo do mercado é que tem muita diversidade de peças, muitos tipos de banho, enfim, e a minha maior dificuldade é que o cliente entenda o valor por trás das peças, né, que é uma peça diferenciada. Então, acaba travando meio que nisso, né, a venda. Mas, aos poucos, né, eu posso, tô pensando em ampliar o negócio, em fazer peças banhadas também, assim como brindes, dá para ser feito, broches, chaveiros, diversas possibilidades, né. Então, aqui é só o começo, pode ser feito algo muito maior, né. E o que, que produzir essas joias hoje representa para ti? Ah, representa uma realização, né? Porque eu sempre gostei dessa área artística, então foi uma forma de eu conseguir conciliar o desenho, a escultura com o trabalho, né? Trabalhar com o que eu gosto. Então, para mim, eu me sinto realizada, né? E para quem quiser conhecer mais o seu trabalho, como é que faz? Pode acessar as redes sociais, é @ongjoias. Lá eu posto o processo de produção também, quando sai peças novas, tem o site,
E é isso. Tá certo, Isa. Muito obrigada pela tua participação no primeiro episódio do nosso Papo de Mulher. Obrigada a vocês e qualquer coisa, estou à disposição, né? Desejamos muito sucesso para você. Esse foi o primeiro episódio, então, do novo programa do Grupo A Sua Voz e Comunicação, o Papo de Mulher. E em breve nós voltamos com mais um episódio.